Senhores, vamos começar uma série especial aqui no canal. Uma série onde a gente vai mostrar carros muito especiais em um local ainda mais especial. Eu estou aqui em São Roque, São Paulo, dentro do Dream Car Museum. Um acervo com mais de 140 carros, ônibus, motos e bicicletas. E eu pesquei aqui coisas extremamente especiais, esse é o nome. E o primeiro vídeo que eu vou mostrar para vocês é, na verdade, um dos carros mais icônicos que existem aqui nesse acervo. E, na verdade, esse carro é uma vítima. Então é isso, senhores, vamos contar a história de inovação, de tecnologia da Tatra. Tem muita história para contar aqui, vou contar brevemente. Mas antes de começar esse vídeo, considere agora se inscrever no canal e ativar as notificações. Se você gosta de conteúdos de história automotiva e desenvolvimento e evolução humana, é isso que você encontra aqui nesse canal. E não esquece da curtida para ajudar com o crescimento dele. E vem com a gente. Então, senhores, a Tatra, na verdade, ela começa sendo uma das mais antigas montadoras de automóveis da história. Ela talvez foi só precedida pela Mercedes-Benz e pela Peugeot. A história deles com automóveis começa lá por volta dos finais do século XIX, 1897, mais ou menos, com um lançamento de um automóvel Tatra, inspirado, na verdade, no modelo Mercedes-Benz. Depois a gente entra lá para o século XX, no período de entreguerras, e a gente vê ali um caldeirão de criatividade e de desenvolvimento de novos conceitos, tecnologias e formas de se pensar o automóvel sendo feitas em diferentes regiões da Europa e dos Estados Unidos, e todo mundo tentando competir entre si para ver quem tinha o melhor conceito de um automóvel, né? Dentro de todas as categorias que existiam, né? Lembrando que naquela época o automóvel era uma coisa de luxo. Mas a Tatra, sob a supervisão do Hans Ledwinka, um dos engenheiros automotivos mais brilhantes do seu tempo, começou a produzir alguns veículos voltados para mercados de baixa renda, de carros populares, certo? E a Tatra lança ali no período de entreguerras um dos carros mais bem-sucedidos da história deles, que foi o Tatra 11. Ainda com aquela visão de início do século, do que um carro deve ser. Ainda rodas palitadas, com aros grandes, né? Aquela carroceria com capota meio que flutuando. Enfim, conceitos mais do início do século. Bom, o Tatra 11, na verdade, foi um dos primeiros carros com preço acessível, né, para a população, para a classe média europeia, ali no período de entreguerras. E a gente vê, no finalzinho ali, de 1927, mais ou menos, uma grande transformação no setor automotivo. Certo? A consolidação de algumas ideias diferentes entre as montadoras, né? Mas também a influência de um movimento Art Deco, que começa a pensar no design industrial e na função dos objetos, como objetos que devem seguir um certo propósito, como, por exemplo, o formato dos carros e a sua função aerodinâmica, junto da inauguração dos primeiros trechos das Autobahnens, né? Ou as autoestradas alemãs, com asfaltos maravilhosos, trechos de retas intermináveis, feitas para se ganhar grandes velocidades, certo? Porque até então você andava de carro em estradas mais vicinais, de barro, com mau estado no pavimento, etc., né? E aí, com as autobahnes e esse movimento de Art Deco, nós começamos a ter uma transformação na aparência geral dos carros, né? Que começaram agora a atingir velocidades até então nunca vistas. Como, por exemplo, 100 km por hora, 150 km por hora era o que era possível fazer nessas novas estradas, né? E aí, na década de 30, a gente vê essa explosão de diferentes designs explorando essa característica e função aerodinâmica do carro para deixar ele mais eficiente, para diminuir o arrasto, né? Porque até então os carros tinham aquela aerodinâmica de tijolo. E aí, modificando as formas desse carro, a gente começava a fazer um carro mais eficiente, que precisava de motores menores, que consumiam menos combustíveis para atingir as mesmas velocidades nessas novas Autobahnens que a gente tinha na Alemanha, né? E aí, lá na Tatra, o Ledwinka, junto do Paul Yarai, que foi o projetista do Zeppelin, começou a trazer a aerodinâmica para o projeto e para os conceitos do carro, certo? E aí nós temos
carros icônicos, como por exemplo o Tatra 570. Eu já vi a forma desse carro em algum lugar. Na verdade, essa fórmula de lágrima ou de gota d'água, ela acaba sendo replicada por vários projetistas, né? Não só pelo Ledvinka e o Arai, também nós tivemos o Josef Ganz, né? Ferdinand Porsche, trabalhando com esses conceitos, né? Principalmente esse último, o Ferdinand Porsche, ele era muito amigo do Ledvinka, do Tatra, certo? Mas o que interessa aqui é para falar do que veio depois do T570, que foi o T77. Esse, de fato, o primeiro carro de produção em série com uma preocupação aerodinâmica, com a aplicação da forma aerodinâmica, de fato, em um carro de produção de série, certo? Mas o T77 era um carro muito luxuoso, não era um carro das massas, da classe média, certo? Foi produzido em baixa quantidade, e era muito caro também. E, curiosamente, esse carro já vinha com aquele pedigree ou com a linhagem genética que o Ledvinka já vinha desenhando há muito tempo nos Tatras, que é o motor central traseiro, o chassi tubular central, a suspensão independente nas quatro rodas, entre outros fatores que também constroem as mesmas características de um outro carro que eu já vi antes, eu só não lembro o nome. Bom, todos esses princípios de construção e configuração de um carro, na verdade, a maioria era patente da Tatra, certo? Essa história, ela termina lá em 1939, com a invasão da Alemanha na Tchecoslováquia, onde a Tatra estava localizada. E a gente chegou a ter mais um modelo ali na época, que foi o T97. Um carro de formato de gota d'água, com motor traseiro central, com um chassi com o duto central e suspensão independente, e, enfim, todas as características que a gente já está falando aí. E depois a gente só vai escutar falar o nome de Tatra de novo em automóveis lá na década de 50, quando a Tchecoslováquia, já sendo um país satélite da União Soviética, voltou a fabricar Tatras como automóveis e não só caminhões, né? Eles fabricavam muitos caminhões durante a guerra. Bom, sob o domínio soviético, e com uma permissão do Partido Socialista, a Tatra voltou a produzir automóveis nesse segmento mais de luxo, que a gente via lá o T97 e o T77 serem produzidos para esse segmento específico. E na década de 50, a gente tem uma espécie de evolução, ou uma espécie de intermediário entre o T97 e o T87, chamado de Tatra T600 ou o Tatraplan, que é esse carro aqui. Bom, e aí você vem e me pergunta, Guilherme, onde é que você achou um Tatraplan, um carro da Tchecoslováquia, na época da União Soviética de 1950? Carro especial, senhores. Na verdade, esse carro faz parte do acervo do Dream Car Museu, o Museu do Carro dos Sonhos, onde eu estou agora, neste momento. A gente está falando de um complexo aqui de mais de 12 mil metros quadrados, com 23 restaurantes e lojas para você visitar aqui com a sua família, um parque de diversões, uma pista de kart federada para competições oficiais e amadores. Também nós temos esse espaço de evento, onde eu estou agora aqui, e sem falar também do próprio museu, onde a gente está falando de mais de 140 automóveis, motos, bicicletas, ônibus, caminhões, enfim, máquinas, dessas de que a gente gosta muito aqui no canal, certo? Eles abriram a porta para a gente conseguir mostrar essas coisas muito especiais, e você pode vir conferir esse carro aqui de perto. Eu vou deixar aqui na descrição um link com todas as informações de todo o complexo que significa o Dream Car Museu para você acessar. E também não se esqueça que, se você for membro aqui do canal dentro do YouTube, na parte de membros do canal da Avangard, você tem lá dentro acesso a um desconto, a um cupom de desconto para acesso aqui no ingresso do museu. Então seja membro, acesse lá e já planeje a sua viagem com a sua família aqui. É um belíssimo fim de semana, mas dá para visitar durante a semana também. Nós estamos agora aqui quinta-feira. Tem tempo para ver tudo. Voltando para o Tatra T600. Vamos lá, senhores. T600, dá uma olhada nessa cara. Você já viu essa cara? Essa cara, ela é muito familiar, ela é muito semelhante
né? Nós já vimos algum parente com a mesma genética, com a mesma... Olha esses faróis redondos. Cara, eu já vi isso em algum lugar, eu só não lembro qual carro que tem faróis muito parecidos ou esses piscas aqui, né? Mas o que vale falar do formato dessa frente, né, que a gente vê replicado em vários outros carros, é essa questão da aerodinâmica, né? Disse o Paul, de quando ele botou uma escala desse carro de 1 para 5 no túnel de vento, o mesmo túnel de vento que eles utilizaram para fazer o formato do Zeppelin. Túnel de vento, a gente está em 1930 aqui, senhores, túnel de vento. Essa frente desse carro, entre outras coisas que eu ainda vou mostrar mais para o meio ali do carro, certo? Era uma frente muito aerodinâmica, ela era muito eficiente. A gente estava falando de um coeficiente de aerodinâmica aqui de 0,3 para baixo. Na escala 1.5 parece que era 0,28, o que é, até para padrões atuais, é uma frente aerodinâmica quase que perfeita, considerando um carro de 4 lugares dessas dimensões. E a gente vê isso, essa questão dessa filosofia, desse pedigree da Tatra sendo refletida até no próprio logo deles aqui. O próprio logo da Tatra aqui na frente, que tem as inscrições Tatra e o nome do país, Tchecoslováquia, ele tem um formato de gota d'água, certo? Então a gente vê aqui a marca carimbando esse pioneirismo que a gente viu na fábrica em vários modelos, começando lá com o T77, ou talvez, na verdade, com o T570, né? Que eu falei aí no início do vídeo. Mas chama atenção aqui outras coisas também, como o para-choque cromado típico de época, né? 1930, certo, senhores? E aqui também esconde-se uma grade com uma grelha. E essa grade e essa grelha, na verdade, revela aqui embaixo um radiador. Ora, mas o Ledwinker, ele era conhecido por fazer motores refrigerados a ar, né? Ele foi, na verdade, o precursor, o grande defensor, e tem algumas patentes também na área desses motores refrigerados a ar, 4 cilindros, boxer. Na verdade, nós temos um radiador aqui, sim, mas este radiador é de óleo. E é um belíssimo radiador. Mas antes de falar o que tem aqui dentro, a gente ainda precisa falar do formato final, onde a gente vai dar essa avançada aqui para o capô, nessa forma mais de gota d'água, mais orgânica, mais anatômica, e esse friso cromado aqui, e também a gente percebe que o carro possui duas cores, saia e blusa, né? Veja que já eram conceitos bem antigos aqui, certo? Bom, vamos abrir essa tampa, que ela é pesada, eu tenho que ficar de pé, na verdade, por isso que eu não continuei abrindo. Bom, capô pesado, com aquela dobradiça central, bem pesado. Eu não vou confiar na vareta, mas abrindo, a gente vê algumas coisas interessantes aqui dentro. Como, por exemplo, o tanque de combustível, em locais que a gente já viu antes, em outros carros. Também tem um reservatório de fluido hidráulico ali, um gigantesco step, com pneu diagonal ainda, com essa lindíssima fivela. E lá atrás a gente tem um macaco e uma barra muito estranha. Vou mostrar ela mais pra frente aqui no vídeo, certo? Mas isso porque o meu braço não vai ficar aguentando muito tempo. O peso deste capô. Vamos falar disso, que isso aqui é maravilhoso. Bom, depois dá uma olhada no formato externo deste para-brisa, certo? Esse formato mais arredondado. Mas aqui tem uma novidade, uma inspiração do Ledwinka na indústria aeronáutica, né? Nós temos esse friso aqui no meio e o para-brisa, na verdade, é feito em bipartido ou em duas peças, certo? E essa pequena diferença, ela tem um efeito gigantesco na aerodinâmica do carro, certo? Isso aqui é como se fosse um cockpit de avião. Veja a preocupação dos caras já nessa época e essa inspiração dos engenheiros nesse mergulho, né, no mundo da aerodinâmica automotiva que aconteceu lá na década de 30, né? Bom, junto disso também nós temos elegantíssimos limpadores de para-brisa, já vi isso em algum lugar, e também aquele ali em cima da caixa de roda esquerda, nós temos um espelhinho apenas redondo, cromado, lá longe, eu não consigo alcançar e regular ele assim tão facilmente, mas chama muita atenção e a elegância que a gente tem aqui, que o cromo traz
para essas peças, né? Essas pequenos detalhes, essas pequenas diferenças de componentes com funções aqui que acabam destoando da forma mais redonda desse carro, né? São os assentos aqui, eu acho, né? Muito legal esse cockpit de parece que eu estou dentro de uma aeronave, na verdade. Bom, depois dá uma olhada no Tatra de lado. Isso aqui fica muito evidente, essa questão do formato de lágrima ou de gota d'água, né? Que tem essa preocupação aerodinâmica, e a gente vê isso repetido em diversos carros, não só nos Tatras, né? Mas eu acho que talvez uma das características mais sensuais que a gente tem no Tatra é a porta suicida, né? Que abre para o outro lado, né? Muito interessante isso. Nós temos aqui a denominação do modelo Tatraplan, certo? Ou esse carro ele tinha dois nomes. Ele era conhecido como Tatra T600 ou também como Tatraplan. E o plan vem de aeroplano, né? Aeroplano. E tá, fica muito óbvio a inspiração aeronáutica aqui nesse carro, né? Aqui atrás também nós temos um outro item muito curioso, né? A famosa bananinha. Quem será que começou com isso aqui primeiro, certo? A bananinha, o pisca lateral desse carro, é muito parecido com um outro carro que nós já vimos aqui antes, talvez em algum lugar. Só que aí revela-se a grande inspiração, o grande propósito pelo qual o Tatra 600 foi concebido. Um grande sedã de luxo para longas distâncias e muito espaço, principalmente para 6 pessoas. Cabem 3 lá na dianteira, com muito espaço, e mais 3 aqui na traseira. Essa porta não é suicida, mas a gente entra. E eu tenho aqui, junto dessa alça, um grande salão. Para a gente ficar bem confortável. Só não tem cinto de segurança. Não era importante. Depois, nós temos aqui dentro da cabine ainda alguns detalhes que trazem o luxo, mas eu vou mostrar para vocês mais para frente. Vamos continuar aqui na própria silhueta externa do carro. Como, por exemplo, a barbatana dorsal. Um outro item com função aerodinâmica que corta o final dessa curvatura final do carro. Essa curvatura ela tem uma função para não gerar arrasto aerodinâmico, para ajudar com que o ar, sendo um fluido, contorne o carro sem gerar turbulências e, portanto, facilitar, manter o fluxo laminar aqui na traseira e facilitar o deslocamento do carro, cortando o ar na frente, cortando o mar aéreo a 5 km por hora lá nas autobahns. Muito legal isso. Outro item aerodinâmico, além daquela frente arredondada do para-brisa bipartido, da barbatana dorsal, nós temos aqui no final, na caixa de roda traseira, onde não há esterçamento, né? Mas onde há muita turbulência, nós temos uma capa de roda traseira, certo? Então existe um painel que acaba escondendo a roda e ajudando o ar a contornar o carro sem gerar as turbulências, né? A gente tem um acesso aqui, ela é feita por uma chave hexagonal, mas se você tiver um pouquinho de agilidade digital, você consegue abrir. E aí a gente revela o gigantesco pneu de 6 polegadas e meia por 16 diagonal, de 4 lonas. Vamos olhar ele de perto. Abrir é fácil, né? Quero ver fechar sem a ferramenta. Meu Deus do céu, por que eu fui fazer isso? Bom, aqui no conjunto dianteiro nós temos um freio a tambor lá dentro, não dá para ver muito. Depois vem a roda. A roda, na verdade, tem 3 peças diferentes, né? A gente tem o aro, o raio, com as cores do carro, né? Fazendo esse jogo do verde mais escuro com verde mais claro. E uma calota redonda, escrito Tatraplan. E essa calota redonda ela é muito parecida com carros da Alemanha, né? Já vi isso antes. E por fim, a gente tem aqui um pneu lona branca externo, né? Com uma construção de 4 lonas de 6,5 por 16. Um pneu diagonal, senhores. Um pneu de carro mais clássico, mais da década de 50. E aí você me pergunta, onde é que a gente acha um pneu
dessa raridade. No site do maior vendedor de pneus da América Latina, pneustore.com.br, que além do pneu radial do carro do dia a dia, também tem uma seção dedicada para pneus diagonais. Então acessa lá, acha os pneus do seu Tatra T600 ou do carro do seu dia a dia. Não esquece no final de utilizar o nosso cupom, o cupom Nada Mal Tudo Junto, para um belíssimo desconto no final da sua compra. Tem pneu diagonal lá. Aposto para você. Bom, terminando ainda na dianteira, que eu não vou conseguir mostrar para vocês, é o sistema de suspensão, que a gente tem aqui uma suspensão com feixe de mola transversal e os dois balanços independentes em cada uma das rodas, né? Que também era um estilo muito característico da Tatra e também do Josef Ganz, que era um outro engenheiro alemão da época que defendia essa questão da suspensão independente, né? Dava mais estabilidade, né? Imagina você na Autobahn com a sua lágrima perfurando o ar a 130 km por hora e um disco de tambor e um pneu de quatro rodas. Não faça isso, não faça isso, não vai dar certo. Pois dá uma olhada nessa traseira, senhores. A gente continua aqui, ainda pela parte superior do carro, existem essas grelhas de captação de ar aqui na parte traseira, perto dessas janelas bipartidas do split window, né? Já vimos alguma coisa isso antes, mas aqui tem algo diferente. Na verdade, eu olhando pela janela, eu consigo ver mais dois split windows que tem acesso ali ao nosso querido chiqueirinho lá da parte do interior, como se fosse algum tipo de segundo porta-malas desse carro, ou primeiro, né? Porque lá na frente o step é tão grande que cabe pouca coisa. Mas aí a gente vem para esse final, para essa caída no final da forma da gota d'água, né? E aí a gente tem essa maçaneta aqui, cara, tudo muito, muito familiar. Não tão familiar assim, é, antes de eu abrir, eu tenho aqui uma espécie de portinhola, onde eu tenho só um furo. E se eu olhar reto aqui, eu estou vendo uma espécie de polia do virabrequim, né? Isso daqui é para você dar partida no carro, na mão. Não precisa empurrar, acabou a bateria do carro. Não, você pode girar o motor na mão, né? Mas lembrando, aqui a gente tem um carburador e um distribuidor, né? Se o distribuidor estiver fora de ponto, o negócio pode ir para... corajoso, hein? Para usar isso aqui. Mas era uma função especial desse carro, muito mais comum de carros de início do século, né? Mas a gente vê ainda isso algo parecido aqui no Tatra, certo? Depois dá uma olhada no tamanho das lanternas desse carro. Cara, definitivamente... Acho que nem moto tem uma lanterna tão pequena como essa, mas muito elegante, muito, muito singela, eu diria, são as lanternas desse Tatra, né? E todo o formato final desse carro, né? Acompanhando essa forma d'água, assim, muito interessante e muito semelhante a outros carros que a gente já viu aí, né? Para-choque cromado também imitando a dianteira e não existe as ponteiras quádruplas ou duplas, dependendo da época, né? A gente tem apenas uma ponteira de escapamento aqui do lado direito, né? E aí, abrindo o capô, já vi isso antes. Aí aqui a gente tem um dos pedigrees do Ledwinka, que era muito amigo do Ferdinand Porsche, né? Nós temos um motor refrigerado a ar, o óleo possui um radiador que está lá na frente, certo? Mas a refrigeração das camisas é feita a ar, com uma ventoinha central, parecida com a ventoinha da Porsche, ou seria uma ventoinha da Ledwinka? E agora? Ventoinha grande, senhores, ventoinha grande. Aqui no meio nós temos o dínamo, ou alternador, dependendo, não consigo acessar lá atrás para ter essa certeza no momento. Uma correia do alternador de fácil acesso, de fácil troca, né? Olha só como é fácil trocar essa correia. Já passei por apuros aqui nesse canal por causa disso, né? Ligado ao virabrequim. Ali no virabrequim eu tenho o parafuso, onde eu encaixo a manivela, onde vocês já viram aí eu tentando fazer a tentativa. Um acesso para completar o óleo do motor. Uma pequena vareta de óleo, para a gente medir o óleo lá do cárter. Aqui desse lado tem o peculiar mecanismo da embreagem, muito peculiar o sistema. Está entrando por detrás do motor e passando pelo meio do bloco. Sistema de ignição normal com distribuidor, um condensador, bobina. Sistema de carburação dupla que eu tenho aqui.
Essas carbonações não são originais, já houve uma modificação, na verdade uma atualização, né, para um sistema Solex aqui, de fácil manutenção, de fácil entendimento, pelos mecânicos Tupiniquins, nós, exemplo, né? E a própria capa da própria ventoinha, né, que a gente tem aqui direcionando o ar para as camisas, né, com os seus filetes, né, que vão fazer o arrefecimento do motor. A gente está falando aqui de um motor 4 cilindros boxer de 2 litros, de ali por volta dos seus declarados 54 cavalos e os seus 12 kg-força de torque. São valores apropriados para um carro de 1950, considerando a octanagem do combustível e etc, certo? E aí você me pergunta, puxa, olha a preocupação que os caras tiveram para fazer o arrefecimento do lubrificante, né? Um carro de 1950, air-cooled, que tipo de lubrificante a Vanguard aplicaria nesse caso? Temos várias opções aqui, na verdade. Eu vou mostrar quatro. Bom, a gente sabe da dificuldade que é você manter carros com mais, muitas vezes, de várias décadas, 100 anos em alguns casos, né? Fazer a manutenção corriqueira, aquela manutenção que você tem que fazer todo ano, uma troca de óleo, né? Imagina que você tem um carro da década de 30 ou de 40, só que você não encontra o lubrificante com as determinações de época, né? As especificações de época. Hoje os lubrificantes evoluíram muito tecnologicamente, mas não necessariamente o lubrificante que você encontra hoje na prateleira, ele é adequado para carros clássicos, certo? Considerando toda a evolução de materiais e de tecnologias em lubrificantes e motores que aconteceram durante todas essas décadas, né? E aí entra aqui o expertise da Motul em criar uma linha para carros clássicos, certo? Eu tenho quatro exemplos dessa linha que está disponível hoje na Vanguard para você marcar a sua troca de óleo do seu clássico. Eu tenho quatro produtos aqui para três diferentes épocas. Começando aqui para o período de pré-guerra, para os carros mais antigos, mais clássicos, com graxeta, né? Com os seus comandos mais rudimentares e com folgas maiores, nós temos aqui dois óleos, dois lubrificantes com viscosidade monoviscosa, certo? Um SAE-30 e um SAE-50, com também um pacote de aditivos com um nível de detergência baixo, adequado para carros que rodam com óleo mineral, que foram projetados para terem esse tipo de lubrificante lá nas suas linhas hidráulicas dentro do motor. Depois a gente pula para 1950 em diante, onde a gente já tem algumas novas tecnologias, como comandos varetados, né, e um desgaste maior, uma metalurgia um pouco mais dura dentro de alguns componentes ali, principalmente na parte de comandos, interface entre pistão e camisa. Nós temos já um óleo multiviscoso, certo? Um 20W50, com também um pacote de aditivos com um nível de detergência superior a essas normas mais antigas. E também, principalmente, com algo que muitos dos entusiastas e saudosistas e também donos de carros clássicos raiz, que é o conteúdo de zinco no pacote de aditivos, o famoso ZDDP ou zinco de aquil de fosfato, principalmente para essa parte dos comandos mais varetados, sem o balancinho roletado, enfim, muito adequado para o nosso Tatra T600 aqui, por exemplo. E por fim, já avançando ali da década de 80 em diante, mas ainda está fazendo de carros que não têm tratamento catalítico, entre outras tecnologias mais modernas, nós temos aqui um óleo semissintético multiviscoso 15W50, já com tecnologias mais recentes. Na verdade, todas as tecnologias que nós temos aqui nessa linha clássica, muitas delas são atuais, mas a visão da Motul aqui era aplicação de lubrificante para carros antigos, dentro das especificações, algumas até um pouco desatualizadas, mas específicas de carros de época. E isso também você encontra pronta entrega lá na Vanguard para o nosso T600. A minha escolha seria o 2050 com o pacote de aditivos de zinco aqui da linha Classic da Motul. Bom, senhores, falamos de novas tecnologias em carros antigos, falamos de tecnologias antigas em carros antigos, mas que hoje você acha que é nova, toda essa questão de estudo aerodinâmico, por exemplo, né? Chegou a hora de botar tudo isso à prova. Vamos botar o Tatra para dar uma rodada nessas estradas lindas, cinematográficas de São Roque e passar para vocês um pouco das impressões do interior também desse carro e de toda essa engenharia
que em 1930 construiu a base de muitos carros que moram na nossa memória, certo? Aquele cara ali, na verdade, deve muito a esse cara aqui. Bom, antes de entrar no carro, a gente estava aqui numa discussão nos bastidores para falar sobre essa peça aqui, ó, que ficava exposta aqui. Para que servia essa rodelinha de alumínio que tem aqui? Na verdade, ela é uma tampa para que eu utilize o macaco do carro e eu consiga acessar ela. Acho que agora eu vou ter que baixar o macaco, mas o macaco ali entra ali, né? Então é um ponto de apoio do carro, no meio da caixa de ar. Muito curioso, muito típico de época, nessas inovações, né? Você pensar coisas diferentes. A minha série 8 tem algo muito parecido, né? Já era de 1930, já existia algo parecido, ou 1950 nesse caso. Nada mal. Certo, senhores! Yes! Dirigindo um Tatra. Sempre quis fazer isso na minha vida. Na verdade, eu lia sobre a Tatra há muito tempo, uns anos atrás. Eu tinha pegado da minha sogra um livro que conta a história do Fusca, né? Dessa época de 1920, 30, onde as tecnologias começaram assim, a decolar tudo exponencialmente, todo mundo pensando coisa nova. Ó, vou dar uma olhada nesse distribuidor aí. Peraí, morreu. Morreu! Peraí. Primeira pra cá. Beleza? Estamos de volta. Então eu lia muito dessa época, né? De 1920, 30, né? E época que os jornalistas, por exemplo, eles eram muito técnicos, né? Todo mundo discutindo qual era o melhor sistema de suspensão e tal. E a gente vê várias patentes, principalmente pela Tatra, consolidando coisas que depois vão combinar. Opa, dá aquela acelerada. Aí ele entra. Combinando em coisas que hoje a gente conhece como, por exemplo, o Fusca, né? Eu fiz toda essa brincadeira, né? Mas ela tem um fundo de verdade, né? Porque os dois engenheiros, né? O Ledwinka e o Ferdinand Porsche, eles eram muito amigos, né? E o próprio chanceler da época, né? Que era o chefe do Ferdinand, ele tinha também um apreço muito curioso pelos Tatras, né? Isso foi combinar lá no Volkswagen Type 1, né? Que a gente conhece hoje carinhosamente como Fusca, né? Muitas semelhanças aqui de conceito de projeto, chassi tubular central, suspensão independente, motor traseiro de 4 cilindros boxer, refrigerado a ar. E muito curioso que nessa época, né, alguns dos oficiais da Alemanha lá, eles compravam Tatra ou ganhavam Tatras, né? E dirigiam entre as cidades, e era um carro muito ágil, muito veloz, mas devido à configuração de motor traseiro, ele era muito imprevisível nas curvas, né? Principalmente naquelas versões que tinha a versão de V8 central traseiro, para vocês terem uma ideia. E aí o carro fazia um pêndulo muito rápido, imagina, pneu diagonal de época, né? Ainda não peguei a pegada do trambulador aqui. E aí os caras acabavam fora da estrada, morriam, né? Não tem nem cinto de segurança. Aqui, ó, essa aqui é de 50, né? Não é nem os de 39 lá. Muita história interessante, né? Tem a fábrica. Aí depois, durante a guerra, fizeram muito caminhões, né? E aí volta lá em 1950 com essa história da Tchecoslováquia que eu contei no início do vídeo. No final, no interior aqui, tem um interior que me lembra muito também o Fusca, né? Mas com uma espécie de requinte, né? Uma sofisticação um pouquinho nível de materiais, né? Por exemplo, o próprio estilo do grafismo, né? Tipologia dos números aqui, com esse vidro, né? Com os números meio que pintados por cima, né? E aí tem esses made in Tchecoslováquia. Quando que você já dirigiu um carro que foi feito na Tchecoslováquia, meu amigo?
Outras coisas curiosas aqui, né? Esse volante de três raios de época, com aro fino, né? Esse espelhinho com a fixação aqui de baixo para cima, né? No meio daquele aro do vidro, né? Ah, ainda não acertei essa marcha. E, bom, eu tô passando um pouco de calor. Não tenho aqui o vigia, né? E o carro não tem ar-condicionado. Na verdade, ele tem um sistema de ventilação aqui. Não, esse é o limpador de para-brisa. Sistema de ventilação que pega uma captação de ar lá pela frente, passa pelo capô e sai aqui, né? Mas isso não é problema, né, senhores? Porque eu estou agora vestindo uma camiseta da Insider com o famoso Tencel, um tecido adequado para transpirações, para cenários de... Vamos para a segunda de novo. Para cenários de alta transpiração, que nem esse, né? Cenários intensos de adrenalina. A camisa da Insider é muito adequada para isso. Também você pode tirar da máquina, usa sem precisar passar, que ela vai desamassando com o tempo. Essa aqui eu botei de manhã. Estou usando a gravação inteira aqui desse vídeo e ainda vou treinar com ela de noite. Ah, o motor tem força. Então é isso, senhores. Vou deixar um link para um cupom aqui. A gente está no início do ano. Chega o momento de você renovar o seu guarda-roupa. Considera botar umas duas Insiders lá para uso diário inicial. Para esses cenários aqui de mais intensidade, vamos ficar na primeira aqui. Agora é o momento. O link e o cupom da descrição tá lá. Se você não comprou a sua ainda, recomendo você testar. Mais adequado que esse cenário não existe. Eu ainda não peguei a relação de marchas, torque, entrega. Eu não sei onde que tá o acelerador. Às vezes eu acho que o acelerador tá acelerando e... Mas é tudo cabo, né? Embreagem, às vezes... Eu acho que ela vai pegar mais pra cima, aí ela não pega. Não morreu do segundo, tá ótimo. Precisa de criar intimidade. Esse aqui é daqueles carros que você precisa dirigir várias horas. Pra você começar a não errar esses comandos, né? Bom, mas de maneira geral, mesmo considerando que é tudo mecânico aqui, né? Tudo por cabo, direção super leve, super confortável. A gente tá sentado num sofazão, sem cinto de segurança, pra quem tá acostumado. É uma experiência mais de Fusca mesmo, eu diria. Acho que foi o único carro que eu andei que tinha algo parecido. Tem que dar uma acertada nesse distribuidor. Só dá aquela lixadinha pra tirar o zinabre. E aí a faísca vai pro cilindro certo. Depois. Ah, será que eu vou acertar essa segunda? E por que que eu fui botar a segunda pra dar, subir essa lama? Ele não vai subir. Chupa o ponta-taco no Tatra, meu amigo. Bom, depois outras coisas que chamam a atenção aqui, né? Esse botão de farol aqui no pé, freio de mão tá lá, buzina. Você falar, sai da frente, não tem o freio, é tudo de tambor. E eu já esquentei eles na última descida. Pessoal dos assentos, é um carro de seis lugares, então os assentos lá atrás... Ah, e essa segunda? É de seis lugares também, então todo mundo senta e fica flutuando, muito interessante. Aí lá atrás a gente tem o chiqueirinho pra botar as crianças, né? É difícil pensar no que você falar e ainda tocar um Tatra todo analógico. Não é uma coisa que você faz todo dia, né? Enfim, senhores, eu gosto muito da história da marca. Acho que ela contribuiu muito com a história automotiva, bem no início, inclusive, quando esses nomes que a gente conhece hoje estavam sendo consolidados, né? Infelizmente não foi para frente, talvez pelo fato da Tchecoslováquia ter ficado do lado dos soviéticos, né? E, portanto, comercialmente serem uma espécie de fracasso, infelizmente, né? Tipo o Autosan. Mas acho que deveria esse registro, e por isso que eu peguei esse carro de primeira. De
todos os carros que tem lá no Dream Car Museu, tem carros que vocês já conhecem, que a gente já mostrou aqui no canal, europeus, americanos, tem uns americanos maravilhosos, tem carro com turbo jato lá, enfim, de todos eu escolhi o Tatra para começar, por causa da história da Tatra, que valeu eu ter pincelado com certas liberdades poéticas que eu tenho aqui no canal. Isso aqui não é um canal de história automotiva, é mais um canal de entretenimento automotivo, certo? Mas valeu... O carro morreu. Por que que ele morreu? Será que ele sobe? Bora. Será que sobe? Acho que sobe, hein? Vai! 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 Subiu, moleque! Estamos de volta! Ah! Então é isso, senhores. Eu queria muito ter gravado o Tatra. E agradecer muito a oportunidade do pessoal lá da Dream Car. Eu escolhi esse carro primeiro. Já conversei com ele sobre outros carros também, muito parecidos, inclusive. Talvez o próximo também vai ser um refrigerado a ar, mas talvez com um nível de sofisticação de 20 anos depois, duas décadas depois, né? Talvez vai ser o próximo candidato. E essa é a terceira. Não, vamos voltar para a segunda. E pegou. Era. Freou. Ah! Agora sim! Então, senhores, não esquece de visitar o pessoal aqui do Dream Car Museu em São Roque, 60 km de São Paulo. Nessas estradas bucólicas, dá uma olhada na coleção, tem muita coisa legal lá. Eu espero mostrar para vocês mais algumas aí do decorrer desse ano. Esse vídeo fica por aqui. Eu sou o Guilherme e esta é a Avangarde.